Você tem bruxismo? Está usando uma plaquinha? Será que está correto? Fica comigo nesse vídeo que eu vou lhe explicar. Muitos pacientes me procuram no consultório e já falam, doutor, eu tenho bruxismo, porém a minha dor não passa, eu estou começando a ter muita dor de cabeça. Não, eu já estou usando uma placa. E eu pergunto para esse paciente, qual bruxismo você tem? Ele não sabe me dizer. Eu tenho bruxismo, eu durante o dia estou apertando os dentes. Eu à noite, eu ronco e estou usando a placa. Então, olhe bem, existem 9 categorias de bruxismo. E numa dessas categorias existem 9 subcategorias. Então são ao todo 18 fatores que nós temos que avaliar do nosso paciente. Eu citei uma delas agora. O paciente ronca e está usando placa para poder dormir. O paciente que ronca e provavelmente vai ter apneia, o que ocorre? Ocorre que se você usa a placa, pelo contrário, você vai agravar o quadro do paciente que ronca. Portanto, o uso da placa está inadequado para esse caso. É importante que você trate o ronco, controle a questão da apneia, eduque o paciente a um posicionamento de língua. Às vezes o paciente vai precisar emagrecer para que ele reestabeleça um sono restaurador, um sono tranquilo. No bruxismo é muito importante a gente avaliar porque 2 categorias que tem bruxismo em vigília e bruxismo do sono. Vou me limitar a essas 2. O bruxismo em vigília geralmente está ligado à ansiedade. Mas e a ansiedade? Ela vai atrapalhar o bruxismo do sono diretamente? Não. Porém, indiretamente, ela pode atrapalhar. Ela pode provocar um distúrbio do sono, ou seja, a pessoa dormir mal. Geralmente, pessoas agitadas têm uma certa dificuldade em dormir. Então é importante que você, uma das coisas, aprenda a ter higiene do sono. Além disso, é importante identificar qual tipo de bruxismo para que você possa fazer o seu tratamento correto. E um grave erro que tem ocorrido demais, tá? Nós percebemos que está tendo muita indicação para bruxismo de botox e o uso da placa, como eu falei, que nem sempre é o mais indicado. Pelo contrário, pode agravar o quadro do paciente. Portanto, fica essa dica para você.